Salmo 72. Salmo de Asaf. Ó, como Deus é bom para os corações retos, e o Senhor para com aqueles que têm o coração puro. Contudo, meus pés iam resvalar, por pouco não escorreguei. Porque me indignava contra os ímpios, vendo o bem-estar dos maus. Não existe sofrimento para eles, seus corpos são robustos e sadios. Dos sofrimentos dos mortais não participam, não são atormentados como os outros homens. Eles se adornam com um colar de orgulho, e se cobrem com um manto de arrogância. Da gordura que os incha sai a iniquidade, e transborda a temeridade. Zombam e falam com malícia, discursam altivamente em tom ameaçador. Com seus propósitos afrontam o céu, e suas línguas ferem toda a terra. Por isso, se volta para eles o meu povo, e bebe com avidez das suas águas. E dizem então: porventura Deus o sabe? Tem um altíssimo conhecimento disso? Assim são os pecadores que, tranquilamente, aumentam suas riquezas. Então, foi em vão que conservei o coração puro e na inocência lavei as minhas mãos? Pois tenho sofrido muito e sido castigado cada dia. Se eu pensasse, também vou falar como eles, seria infiel à raça de vossos filhos. Reflito para compreender este problema, muito penosa me pareceu esta tarefa. Até o momento em que entrei no vosso santuário, e em que me dei conta da sorte que os espera. Sim, vós os colocais num terreno escorregadio, a ruína vós os conduzis. Eis que subitamente se arruinaram, sumiram, destruídos por catástrofe medonha. Como de um sonho ao se despertar, Senhor, levantando-vos, desprezais a sombra deles. Quando eu me exasperava e se me atormentava o coração, eu ignorava, não entendia, como um animal qualquer. Mas estarei sempre convosco, porque vós me tomastes pela mão. Vossos desígnios me conduzirão, e por fim, na glória me acolhereis. Afora vós, o que há para mim no céu? Se vos possuo, nada mais me atrai na terra. Meu coração e minha carne podem já desfalecer, a rocha de meu coração e minha herança eterna é Deus. Sim, perecem aqueles que de vós se apartam, destruís os que procuram satisfação fora de vós. Mas, para mim, a felicidade é me aproximar de Deus, é pôr minha confiança no Senhor Deus, a fim de narrar as vossas maravilhas diante das portas da filha de Sião. Salmo 73. Hino de Asaf. Por que, Senhor, persistis em nos rejeitar? Por que se inflama vossa ira contra as ovelhas de vosso rebanho? Recordai-vos de vosso povo que elegestes outrora, da tribo que resgatastes para vossa possessão, da montanha de Sião onde fizestes vossa morada. Dirigi vossos passos a estes lugares definitivamente devastados. O inimigo tudo destruiu no santuário. Os adversários rugiam no local de vossas assembleias, como troféus hastearam suas bandeiras. Pareciam homens a vibrar o machado na floresta espessa. Rebentaram os portais do templo com malhos e martelos. Atearam fogo ao vosso santuário, profanaram, arrasaram a morada do vosso nome. Disseram em seus corações: destruamo-los todos juntos, incendiai todos os lugares santos da terra. Não vemos mais nossos emblemas, já não há nenhum profeta, e ninguém entre nós que saiba até quando. Ó Deus, até quando nos insultará o inimigo? O adversário blasfemará vosso nome para sempre? Por que retirais a vossa mão? Por que guardais vossa destra em vosso seio? Entretanto, Deus é meu rei desde os tempos antigos, ele que opera a salvação por toda a terra. Vosso poder abriu o mar, esmagastes nas águas as cabeças de dragões. Quebrastes as cabeças do Leviatã, e as destes como pasto aos monstros do mar. Fizestes jorrar fontes e torrentes, secastes rios caudalosos. Vosso é o dia, a noite vos pertence, vós criastes a lua e o sol. Vós marcastes a terra a seus confins,
estabelecestes o inverno e o verão. Lembrai-vos, o inimigo vos insultou, Senhor, e um povo insensato ultrajou o vosso nome. Não abandoneis ao abutre a vida de vossa pomba, não esqueçais para sempre a vida de vossos pobres. Olhai para a vossa aliança, porque todos os recantos da terra são antros de violência. Que os oprimidos não voltem confundidos, que o pobre e o indigente possam louvar o vosso nome. Levantai-vos, ó Deus, defendei a vossa causa. Lembrai-vos das blasfêmias que continuamente vos dirige o insensato. Não ouvideis os insultos de vossos adversários, e o tumulto crescente dos que se insurgem contra vós. Salmo 74. Ao mestre de canto, não destruas. Salmo de Asaf. Cântico. Nós vos louvamos, Senhor, nós vos louvamos, glorificamos vosso nome e anunciamos vossas maravilhas. No tempo que fixei, julgarei o justo juízo. Vacile, embora, a terra com todos os seus habitantes, fui eu quem deu firmeza às suas colunas. Digo aos arrogantes, não sejais insolentes, aos ímpios, não levanteis vossa fronte. Não ergais contra o Altíssimo a vossa cabeça, deixai de falar a Deus com tanta insolência. Não é do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto, nem das montanhas que vem a salvação. Mas Deus é o juiz, a um ele abate, a outro exalta. Há na mão do Senhor uma taça de vinho espumante e aromático. Dela dá de beber, e até as fezes hão de esgotá-la, hão de sorvê-la os ímpios todos da terra. Eu, porém, exultarei para sempre, salmodiarei o Deus de Jacó. Abaterei todas as potências dos ímpios, enquanto o poder dos justos será exaltado. Salmo 75. Ao mestre de canto, com instrumentos de corda. Salmo de Asaf. Cântico. Deus se fez conhecer em Judá, seu nome é grande em Israel. Em Jerusalém está seu tabernáculo, e em Sião a sua morada. Lá ele quebrou as fulminantes flechas do arco, os escudos, as espadas e todas as armas. O esplendor luminoso de vosso poder manifestou-se do alto das eternas montanhas. Foram despojados os guerreiros ousados, eles dormem tranquilos seu último sono. Os valentes sentiram fraquejar suas mãos. Só com a vossa ameaça, ó Deus de Jacó, ficaram inertes carros e cavalos. Terrível sois, quem vos poderá resistir, diante do furor de vossa cólera? Do alto do céu proclamastes a sentença, calou-se a terra de tanto pavor. Quando Deus se levantou para pronunciar a sentença de libertação em favor dos oprimidos da terra. Pois o furor de Edom vos glorificará, e os sobreviventes de Ema vos festejarão. Fazei votos ao Senhor, vosso Deus, e cumpri-os. Todos os que o cercam tragam oferendas ao Deus temível. A ele que abate o orgulho dos grandes e que é temido pelos reis da terra. Salmo 76. Ao mestre de canto, segundo Idíton. Salmo de Asaf. Minha voz se eleva para Deus e clamo. Elevo minha voz a Deus para que ele me atenda. No dia de angústia procuro o Senhor. De noite minhas mãos se levantam para ele sem descanso, e contudo minha alma recusa toda consolação. Faz-me gemer a lembrança de Deus, na minha meditação, sinto o espírito desfalecer. Vós me conservais os olhos abertos, estou perturbado, falta-me a palavra. Penso nos dias passados. Lembro-me dos anos idos. De noite reflito no fundo do coração, e meditando indaga meu espírito. Porventura Deus nos rejeitará para sempre? Não mais há de nos ser propício? Estancou-se sua misericórdia para o bom? Estará sua promessa desfeita para sempre? Deus se terá esquecido de ter piedade? Ou sua cólera anulou sua clemência? E concluo então:
O que me faz sofrer é que a destra do Altíssimo não é mais a mesma. Das ações do Senhor eu me recordo, lembro-me de suas maravilhas de outrora. Reflito em todas vossas obras, e em vossos prodígios eu medito. Ó Deus, santo é o vosso proceder, que Deus é tão grande quanto o nosso Deus. Vós sois o Deus dos prodígios, vosso poder manifestastes entre os povos. Com o poder de vosso braço resgatastes vosso povo, os filhos de Jacó e de José. As águas vos viram, Senhor, as águas vos viram, elas tremeram, e as vagas se puseram em movimento. Em torrentes de água as nuvens se tornaram, elas fizeram ouvir a sua voz, de todos os lados fuzilaram vossas flechas. Na procela ressoaram os vossos trovões, os relâmpagos iluminaram o globo. Abalou-se com o choque e tremeu a terra toda. Vós vos abristes um caminho pelo mar, uma senda no meio das muitas águas, permanecendo invisíveis vossos passos. Como um rebanho conduzistes vosso povo, pelas mãos de Moisés e de Arão. Salmo 77. Hino de Asaf. Escuta, ó meu povo, minha doutrina, as palavras de minha boca presta atenção. Abrirei os lábios, pronunciarei sentenças, desvendarei os mistérios das origens. O que ouvimos e aprendemos, através de nossos pais. Nada ocultaremos a seus filhos, narrando à geração futura os louvores do Senhor, seu poder e suas obras grandiosas. Ele promulgou uma lei para Jacó, e instituiu a legislação de Israel, para que aquilo que confiara a nossos pais, eles o transmitissem a seus filhos, a fim de que a nova geração o conhecesse, e os filhos que lhes nascessem pudessem também contar aos seus. Aprenderiam assim a pôr em Deus sua esperança, a não esquecer as divinas obras, a observar as suas leis. E a não se tornar como seus pais, geração rebelde e contumaz, de coração desviado, de espírito infiel a Deus. Os filhos de Efraim, hábeis no arco, voltaram as costas no dia do combate. Não guardaram a divina aliança, recusaram observar a sua lei. Eles esqueceram suas obras, e as maravilhas operadas ante seus olhos. Em presença de seus pais, ainda em terras do Egito, ele fez grandes prodígios nas planícies de Tânis. O mar foi dividido para lhes dar passagem, represando as águas, verticais como um dique. De dia ele os conduziu por trás de uma nuvem, e à noite ao clarão de uma flama. Rochedos foram fendidos por ele no deserto, com torrentes de águas de sedentara. Da pedra fizera jorrar regatos, e fluir água como rios. Entretanto, continuaram a pecar contra ele, e a se revoltar contra o Altíssimo no deserto. Provocaram o Senhor em seus corações, reclamando iguarias de suas preferências. E falaram contra Deus: Deus será capaz de nos servir uma mesa no deserto? Eis que feriu a rocha para fazer jorrar dela água em torrentes. Mas poderia ele nos dar pão e preparar carne para seu povo? O Senhor ouviu e se irritou, sua cólera se acendeu contra Jacó, e sua ira se desencadeou contra Israel. Porque não tiveram fé em Deus, nem confiaram em seu auxílio. Contudo, ele ordenou as nuvens do alto, e abriu as portas do céu. Fez chover o maná para saciá-los, deu-lhes o trigo do céu. Pôde o homem comer o pão dos fortes, e lhes mandou víveres em abundância. Depois fez soprar no céu o vento leste, e seu poder levantou o vento sul. Fez chover carnes, então, como poeira, numerosas aves como as areias do mar, as quais caíram em seus acampamentos, ao redor de suas tendas. Delas comeram até se fartarem e satisfazerem os seus desejos. Mas apenas o apetite saciaram, estando-lhes na boca ainda o alimento. Desencadeia-se contra eles a cólera divina, fazendo perecer a sua elite, e prostrando a juventude de Israel. Malgrado tudo isso, persistiram em pecar, não se deixaram persuadir por seus prodígios. Então,
Deus pôs súbito termo a seus dias, e seus anos tiveram repentino fim. Quando os feria, eles o procuravam, e de novo se voltavam para Deus. E se lembravam que Deus era o seu rochedo, e que o Altíssimo lhes era o Salvador. Mas suas palavras enganavam, e lhe mentiam com a sua língua. Seus corações não falavam com franqueza, não eram fiéis à sua aliança. Mas ele, por compaixão, perdoava-lhes a falta e não os exterminava. Muitas vezes reteve sua cólera, não se entregando a todo o seu furor. Sabendo que eles eram simples carne, um sopro só, que passa sem voltar. Quantas vezes no deserto o provocaram, e na solidão o afligiram. Recomeçaram a tentar a Deus, a exasperar o Santo de Israel. Esqueceram a obra de suas mãos, no dia em que os livrou do adversário. Quando operou seus prodígios no Egito e maravilhas nas planícies de Tânis. Quando converteu seus rios em sangue, a fim de impedi-los de beber de suas águas. Quando enviou moscas para os devorar e rãs que os infestaram. Quando entregou suas colheitas aos pulgões, e aos gafanhotos o fruto de seu trabalho. Quando arrasou suas vinhas com o granizo, e suas figueiras com a geada. Quando extinguiu seu gado com saraivadas, e seus rebanhos pelos raios. Quando descarregou o ardor de sua cólera, indignação, furor, tribulação, um esquadrão de anjos da desgraça. Deu livre curso à sua cólera, longe de preservá-los da morte, ele entregou à peste os seres vivos. Matou os primogênitos no Egito, os primeiros partos nas habitações de Cã. Enquanto retirou seu povo como ovelhas, e o fez atravessar o deserto como rebanho. Conduziu-o com firmeza sem nada ter que temer, enquanto aos inimigos os submergiu no mar. Ele os levou para uma terra santa, até os montes que sua destra conquistou. Ele expulsou nações diante deles, distribuiu-lhes as terras como herança, fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Mas ainda tentaram a Deus e provocaram o Altíssimo, e não observaram os seus preceitos. Transviaram-se e prevaricaram como seus pais, erraram o alvo, como um arco mal entesado. Provocaram-lhe a ira com seus lugares altos, e inflamaram-lhe o zelo com seus ídolos. À vista disso, Deus se encolerizou e rejeitou Israel severamente. Abandonou o santuário de Siló, tabernáculo onde habitara entre os homens. Deixou conduzir cativa a arca de sua força, permitiu que a arca de sua glória caísse em mãos inimigas. Abandonou seu povo à espada, e se irritou contra a sua herança. O fogo devorou sua juventude, suas filhas não encontraram desponsório. Seus sacerdotes pereceram pelo gládio, e as viúvas não choraram mais seus mortos. Então, o Senhor despertou como de um sono, como se fosse um guerreiro dominado pelo vinho. E feriu pelas costas os inimigos, infligindo-lhes eterna ignomínia. Rejeitou o tabernáculo de José, e repeliu a tribo de Efraim. Mas escolheu a de Judá e o monte Sião, monte de predileção. Construiu seu santuário, qual um céu, estável como a terra, firmada para sempre. Escolhendo a Davi, seu servo, e o tomando dos apriscos das ovelhas. Chamou do cuidado das ovelhas e suas crias para apacentar o rebanho de Jacó, seu povo, e de Israel, sua herança. Davi foi para eles um pastor reto de coração, que os dirigiu com mão prudente. Salmo 78. Salmo de Asaf. Senhor, povos infiéis invadiram a vossa herança, profanaram o vosso santo templo. De Jerusalém fizeram um montão de ruínas. Os corpos de vossos servos expuseram como pasto às aves, e os de vossos fiéis às feras da terra. Rios de sangue fizeram correr em torno de Jerusalém, e nem sequer havia quem o sepultasse. Tornamo-nos, para nossos vizinhos, objetos de desprezo, de escárnio, e zombaria para os povos que nos cercam. Até quando, Senhor? Será eterna a vossa cólera? Será como um braseiro ardente o vosso zelo? Desferi, antes,
vossa ira sobre as nações que não vos conhecem, e sobre os reinos que não invocam o vosso nome. Pois Jacó foi por eles devorado e devastaram a sua habitação. De nossos antepassados esqueçais as culpas, vossa misericórdia venha logo ao nosso encontro, porque estamos reduzidos à extrema miséria. Ajudai-nos, ó Deus Salvador, pela glória de vosso nome. Livrai-nos e perdoai-nos os nossos pecados pelo amor de vosso nome. Porque hão de dizer as nações pagãs: onde está o seu Deus? Mostrai-lhes, a esses pagãos, diante de nossos olhos, que pedireis conta do sangue de vossos fiéis, por eles derramado. Cheguem até vós os gemidos dos cativos, livrai, por vosso braço, os condenados à pena de morte. Sobre as cabeças dos nossos vizinhos recaiam 7 vezes as injúrias com que vos ultrajaram, Senhor. Quanto a nós, vosso povo e ovelhas de vosso rebanho, glorificaremos a vós perpetuamente, de geração em geração cantaremos os vossos louvores. Salmo 79. Ao mestre de canto, conforme a lei é como os lírios. Salmo de Asaf. Escutai, ó pastor de Israel, vós que levais José como um rebanho. Vós que assentais acima dos querubins, mostrai vosso esplendor em presença de Efraim, Benjamim e Manassés. Despertai vosso poder, e vinde salvar-nos. Restaurai-nos, ó Senhor, mostrai-nos serena a vossa face e seremos salvos. Ó Deus dos exércitos, até quando vos irritareis contra o vosso povo em oração? Vós o nutristes com o pão das lágrimas, e o fizestes sorver um copioso pranto. Vós nos tornastes uma presa disputada dos vizinhos, os inimigos zombam de nós. Restaurai-nos, ó Deus dos exércitos, mostrai-nos serena a vossa face e seremos salvos. Uma vinha do Egito vós arrancastes, expulsastes povos para replantá-la. O solo vós lhes preparastes, ela lançou raízes nele e se espalhou na terra. As montanhas se cobriram com sua sombra, seus ramos ensombraram os cedros de Deus. Até o mar ela estendeu sua ramagem, e até o rio seus rebentos. Porque derrubastes os seus muros, de sorte que os passantes acolham. E a devaste o javali do mato, e sirva de pasto aos animais do campo. Voltai, ó Deus dos exércitos, olhai do alto céu, vede e vinde visitar a vinha. Protegei este cepo por vós plantado, este rebento que vossa mão cuidou. Aqueles que a queimaram e cortaram pereçam em vossa presença ameaçadora. Estendei a mão sobre o homem que escolhestes, sobre o homem que haveis fortificado. E não mais de vós nos apartaremos, conservai-nos a vida e então vos louvaremos. Restaurai-nos, Senhor, ó Deus dos exércitos, mostrai-nos serena a vossa face e seremos salvos. Salmo 80. Ao mestre de canto, com a gitiena. Salmo de Asaf. Exultai em Deus, nosso protetor, aclamai o Deus de Jacó. Tocai o saltério, vibrai os tímbales, tangei a melodiosa harpa e a lira. Ressoai a trombeta na lua nova, na lua cheia, dia de grande festa. Porque é uma instituição para Israel, um preceito do Deus de Jacó. Uma lei que foi imposta a José quando ele entrou em luta com o Egito. Eis que ouviu uma língua desconhecida. Aliviei os seus ombros de fardos, já não carregam cestos as suas mãos. Na tribulação gritaste para mim e te livrei. Da nuvem que troveja eu respondi, junto às águas de Meriba eu te provei. Escuta, ó povo, a minha advertência, possas tu me ouvir, ó Israel. Não haja em teu meio um Deus estranho, nem adores jamais o Deus de outro povo. Sou eu, o Senhor, teu Deus, eu que te retirei do Egito, basta abrires a boca e te satisfarei. No entanto, meu povo não ouviu a minha voz, Israel não me quis obedecer. Por isso, os abandonei à dureza de seus corações.
deixei-os que seguissem seus caprichos. Oh, se meu povo me tivesse ouvido, se Israel andasse em meus caminhos! Eu teria logo derrotado seus inimigos, e desceria minha mão contra seus adversários. Os inimigos do Senhor lhes renderiam homenagens, estaria assegurado para sempre o destino do meu povo. Eu o teria alimentado com a flor do trigo, e com o mel do rochedo fartaria. Salmo 81. Salmo de Asaf. Levanta-se Deus na Assembleia Divina, entre os deuses profere o seu julgamento. Até quando julgareis iniquamente, favorecendo a causa dos ímpios? Defendei o oprimido e o órfão, fazei justiça ao humilde e ao pobre. Livrai o oprimido e o necessitado, tirai-o das garras dos ímpios. Eles não querem saber nem compreender, andam nas trevas, vacilam os fundamentos da terra. Eu disse: sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo. Contudo, morrereis como simples homens, como qualquer príncipe, caireis. Levantai-vos, Senhor, para julgar a terra, porque são vossas todas as nações. Salmo 82. Cântico. Salmo de Asaf. Senhor, não fiquei silencioso, não permaneçais surdo, nem insensível, ó Deus. Porque eis que se tumultuam vossos inimigos, levantam a cabeça aqueles que vos odeiam. Urdem tramas para o vosso povo, conspiram contra vossos protegidos. Vinde, dizem eles, exterminemo-lo dentre os povos, desapareça a própria lembrança do nome de Israel. Com efeito, eles conspiram de comum acordo e contra vós fazem coalizão. Os nômades de Edom e os ismaelitas, Moabe e os agarenos. Gebal, Amon e Amaleque, a Filisteia com as gentes de Tiro. Também os assírios a eles se uniram, e aos filhos de loteamento ofereceram a sua força. Tratai-os como Madiã e Sísara, e Jabim junto à torrente de Sison. Eles pereceram todos em Endor, e serviram de adubo para a terra. Tratai seus chefes como Oreb e Zeb, como Zebá e Salmana seus príncipes. Que disseram: tomemos posse das terras onde Deus reside. Ó meu Deus, fazei deles como folhas que o turbilhão revolve, como a palha carregada pelo vento. Como o fogo que devora a mata, como a labareda que incendeia os montes. Persegui-os com a vossa tempestade, apavorai-os com o vosso furacão. Cobre-lhes a face da ignomínia, para que, vencidos, busquem, Senhor, o vosso nome. Enchei-os de vergonha e de humilhação eternas, que eles pereçam confundidos. E que reconheçam que só vós, cujo nome é Senhor, sois o Altíssimo sobre toda a terra. Salmo 83. Ao mestre de canto, com a gitiena. Salmo dos filhos de Coré. Como são amáveis as vossas moradas, Senhor dos exércitos! Minha alma desfalecida se consome suspirando pelos átrios do Senhor, meu coração e minha carne exultam pelo Deus vivo. Até o pássaro encontra um abrigo, e a andorinha faz um ninho para pôr seus filhos. Ah, vossos altares, Senhor dos exércitos, meu Rei e meu Deus! Felizes os que habitam em vossa casa, Senhor, aí eles vos louvam para sempre. Feliz o homem cujo socorro está em vós, e só pensa em vossa santa peregrinação. Quando atravessam o vale árido, eles o transformam em fontes, e a chuva do outono vem cobri-los de bênçãos. Seu vigor aumenta à medida que avançam, porque logo verão o Deus dos deuses em Sião. Senhor dos exércitos, escutai minha oração, prestai-me ouvidos, ó Deus de Jacó. Ó Deus, nosso escudo, olhai. Vede a face daquele que vos é consagrado. Verdadeiramente, um dia em vossos átrios vale mais que milhares fora deles. Prefiro deter-me no limiar da casa de meu Deus a morar nas tendas dos pecadores.
Porque o Senhor Deus é nosso sol e nosso escudo, o Senhor dá a graça e a glória. Ele não recusa os seus bens àqueles que caminham na inocência. Ó Senhor dos exércitos, feliz o homem que em vós confia. Salmo 84. Ao mestre de canto. Salmo dos filhos de Coré. Fostes propícios, Senhor, à vossa terra, restabelecestes a sorte de Jacó. A iniquidade de vosso povo perdoastes, foram por vós cobertos seus pecados. Aplacastes toda a vossa cólera, refreastes o furor de vossa ira. Restaurai-nos, ó Deus, nosso Salvador, ponde termo à indignação que tinhais contra nós. Acaso será eterna contra nós a vossa cólera? Estendereis vossa ira sobre todas as gerações? Não nos restituireis a vida, para que vosso povo se rejubile em vós. Mostrai-nos, Senhor, a vossa misericórdia, e dai-nos a vossa salvação. Escutarei o que diz o Senhor Deus, porque ele diz palavras de paz ao seu povo, para seus fiéis, e àqueles cujos corações se voltam para ele. Sim, sua salvação está bem perto dos que o temem, de sorte que sua glória retornará à nossa terra. A bondade e a fidelidade outra vez se irão unir, a justiça e a paz de novo se darão as mãos. A verdade brotará da terra, e a justiça olhará do alto do céu. Enfim, o Senhor nos dará seus benefícios, e nossa terra produzirá seu fruto. A justiça caminhará diante dele, e a felicidade lhe seguirá os passos. Salmo 85. Oração de Davi. Inclinai, Senhor, vossos ouvidos e atendei-me, porque sou pobre e miserável. Protegei minha alma, pois vos sou fiel. Salvai o servidor que em vós confia. Vós sois meu Deus. Tende compaixão de mim, Senhor, pois a vós eu clamo sem cessar. Consolai o coração de vosso servo, porque é para vós, Senhor, que eu elevo minha alma. Porquanto vós sois, Senhor, clemente e bom, cheio de misericórdia para quantos vos invocam. Escutai, Senhor, a minha oração, atendei a minha suplicante voz. Neste dia de angústia é para vós que eu clamo, porque vós me atendereis. Não há entre os deuses um que se vos compare, Senhor, não existe obra semelhante à vossa. Todas as nações que criastes virão adorar-vos, e glorificar o vosso nome, ó Senhor. Porque vós sois grande e operais maravilhas, só vós sois Deus. Ensinai-me vosso caminho, Senhor, para que eu ande na vossa verdade. Dirigi meu coração para que eu tema o vosso nome. De todo o coração eu vos louvarei, ó Senhor, meu Deus, e glorificarei o vosso nome eternamente. Porque vossa misericórdia foi grande para comigo, arrancastes minha alma das profundezas da região dos mortos. Ó Deus, os soberbos se levantaram contra mim, uma turba de prepotentes odeia a minha vida, eles que nem vos têm presente ante os olhos. Mas vós, Senhor, sois um Deus bondoso e compassivo, lento para a ira, cheio de clemência e fidelidade. Olhai-me e tende piedade de mim, dai ao vosso servo a vossa força, salvai o filho de vossa escrava. Dai-me uma prova de vosso favor, a fim de que verifiquem meus inimigos, para a sua confusão, que sois vós, Senhor, meu sustento e meu consolo. Salmo 86. Salmo dos filhos de Coré. Cântico. O Senhor ama a cidade que fundou nos montes santos, ele prefere as portas de Sião às tendas de Jacó. De ti se anuncia um glorioso destino, ó cidade de Deus. Ajuntarei Raabe e Babilônia aos que me honram, eis a Filisteia, e Tiro com a Etiópia, lá todos nasceram. Será dito de Sião, um por um, todos esses homens nela nasceram, foi o próprio Altíssimo quem a fundou. O Senhor escreverá então no registro dos povos, aquele também nasceu em Sião.
e cantarão entre danças. Todas as minhas fontes se acham em ti. Salmo 87. Cântico. Salmo dos filhos de Coré. Ao mestre de canto, em melodia triste, poema de Emã, Ezraíta. Senhor meu Deus, de dia clamo a vós, e de noite vos dirijo o meu lamento. Chegue até vós a minha prece, inclinai vossos ouvidos à minha súplica. Minha alma está saturada de males, e próxima da região dos mortos a minha vida. Já sou contado entre os que descem à tumba, tal qual um homem inválido e sem forças. Meu leito se encontra entre os cadáveres, como dos mortos que jazem no sepulcro, dos quais vós já não vos lembrais, e não vos causam mais cuidados. Vós me lançastes em profunda fossa, nas trevas de um abismo. Sobre mim pesa a vossa indignação, vós me oprimis com o peso das vossas ondas. Afastastes de mim os meus amigos, objeto de horror me tornastes para eles. Estou aprisionado sem poder sair. Meus olhos se consomem de aflição. Todos os dias eu clamo para vós, Senhor, estendo para vós as minhas mãos. Será que fareis milagres pelos mortos? Ressurgirão eles para vos louvar? Acaso vossa bondade é exaltada no sepulcro, ou vossa fidelidade na região dos mortos? Serão nas trevas manifestadas as vossas maravilhas, e vossa bondade na terra do esquecimento? Eu, porém, Senhor, vos rogo, desde a aurora a vós se eleva a minha prece. Por que, Senhor, repelis a minha alma? Por que me ocultais a vossa face? Sou miserável e desde jovem agonizo, o peso de vossos castigos me abateu. Sobre mim tombaram vossas iras, vossos temores me aniquilaram. Circundam-me como vagas que se renovam sempre e todas juntas me assaltam. Afastastes de mim amigo e companheiro, só as trevas me fazem companhia. Salmo 88. Hino de Etã, Ezraíta. Cantarei, eternamente, as bondades do Senhor. Minha boca publicará sua fidelidade de geração em geração. Com efeito, vós dissestes, a bondade é um edifício eterno, vossa fidelidade firmastes no céu. Concluí, dizeis vós, uma aliança com o meu eleito, liguei-me por juramento a Davi meu servo. Conservarei tua linhagem para sempre, manterei teu trono em todas as gerações. Senhor, os céus celebram as vossas maravilhosas obras, e na assembleia dos anjos, a vossa fidelidade. Quem poderá nas nuvens igualar-se a Deus? Quem é semelhante ao Senhor entre os filhos de Deus? Terrível é Deus na assembleia dos santos, maior e mais tremendo que todos os que o cercam. Quem se compara a vós, Senhor, Deus dos exércitos? Sois forte, Senhor, e cheio de fidelidade. Dominais o orgulho do mar, amainais suas ondas revoltas. Vossos são os céus e também a terra, vós que criastes o globo e tudo que ele contém. O norte e o sul vós os fizestes, Tabor e Hermon em vosso nome exultam. Tendes o poder em vosso braço, a firmeza na mão, a autoridade em vossa destra. A justiça e o direito são o fundamento de vosso trono, a bondade e a fidelidade vos precedem. Feliz o povo que vos sabe louvar, caminha na luz de vossa face, Senhor. Vosso nome lhe é causa de contínua alegria, pela vossa justiça ele se glorifica. Porque sois o esplendor de sua força, e a vosso favor que nos faz erguer a cabeça. Pois no Senhor está o nosso escudo, e nosso reino santo de Israel. Outrora em visão, falastes aos vossos santos e dissestes-lhes, impus a coroa a um herói, escolhi meu eleito dentre o povo. Encontrei Davi, meu servidor, e o sagrei com a minha santa unção. Minha mão sempre lhe assistirá, e meu braço o fortalecerá. Não há de surpreendê-lo o inimigo, nem ousará oprimi-lo o malvado. Sob seus olhos esmagarei os seus contrários, serão feridos aqueles que o odeiam.
Com ele ficarão minha fidelidade e bondade, pelo meu nome crescerá o seu poder. Estenderei a sua mão por sobre o mar, e a sua destra acima dos rios. Ele me invocará: vós sois meu Pai, vós sois meu Deus e meu rochedo protetor. Por isso, eu o constituirei meu primogênito, o mais excelso dentre todos os reis da terra. Assegurado lhe estará o favor eterno, e indissolúvel será meu pacto com ele. Eu lhe darei uma perpétua descendência, seu trono terá a duração do céu. Se porém seus filhos abandonarem minha lei, se não observarem os meus preceitos, se violarem as minhas prescrições e não obedecerem às minhas ordens, eu punirei com vara a sua transgressão, e a sua falta castigarei com açoite. Mas não lhe retirarei o meu favor, e não trairei minha promessa. Não violarei minha aliança, não mudarei minha palavra dada. Jurei uma vez por todas pela minha santidade, a Davi não faltarei jamais. Sua posteridade permanecerá eternamente, e seu trono, como o sol, subsistirá diante de mim. Como a lua que existirá sem fim, e o arco-íris, fiel testemunha nos céus. E contudo, vós o repelistes e rejeitastes, gravemente vos irritastes contra aquele que vos é consagrado. Rompestes a aliança feita com o vosso servidor, lançastes por terra sua coroa. Derrubastes todos os seus muros, arruinastes as suas fortalezas. Saquearam-no todos os transeuntes, e o escarneceram os seus vizinhos. A mão de seus inimigos exaltastes, de gozo enchestes todos os seus contrários. Embotastes o fio de sua espada, não o sustentastes na batalha. Fizestes terminar seu esplendor, por terra derrubastes o seu trono. Abreviastes a sua adolescência, e de ignomínia o cobristes. Até quando, Senhor? Até quando continuareis escondido? Até quando estará acesa a vossa cólera? Lembrai-vos como é curta a nossa vida, quão efêmeros os homens que criastes. Qual é o vivo que se livra da morte, ou pode subtrair a sua alma ao poder da morada dos mortos? Vossas bondades de outrora, ó Senhor, onde estão? E os juramentos que a Davi fizestes de fidelidade? Considerai, Senhor, a vergonha imposta aos vossos servidores. Leva em meu seio ultrajes das nações pagãs. Insultos de vossos inimigos, Senhor, injúrias que lançam até nos passos daquele que vos é consagrado. Bendito seja o Senhor, eternamente. Amém. Amém.